Final de ano se aproximando e as coleções mais glamurosas estão chegando às lojas Romanel. Recentemente, tivemos o lançamento da Gil 10 anos e agora tem Anna Hickman, que é um sucesso também, outra parceria, né, de muita elegância, de muito charme, né? Isso mesmo, estamos, acabou de ser lançada a nova coleção da Anna Hickman, que é Jardim Verão. Uma coleção que remete às cores da natureza, transformando em joias clássicas. Muito bem, a gente sabe que é sempre um sucesso, porque a Anna Hickman é super elegante, já dá para fazer as combinações e repaginar o seu mostruário para as festas de final de ano, né, Simone? Isso mesmo, todas as coleções da Anna Hickman sempre traz pedrarias, traz a pérola, né, que a pérola sempre está em alta, é uma joia clássica que transmite delicadeza e a força da mulher. Esse momento é o momento para você que quer ter uma renda extra, né? Para você renovar o seu mostruário. Estamos com bastante novidade. E você que ainda não é nossa cliente ou nosso cliente, convidamos você a vir fazer uma visita em nossa loja. Nós temos três aqui em Rio Branco, no Bosque, no Centro e no Via Verde Shopping, a filial em Cruzeiro do Sul. Eu sei que não tem burocracia nenhuma, mas é sempre bom estar lembrando, né, para quem está lá e ouviu, escutou esse recadinho da Simone, mas como é que eu faço? O que é que precisa para ser um consultor? Na compra à vista, basta você procurar uma de nossas lojas, trazer o seu RG, o comprovante de endereço, você já se torna uma cliente nossa. E aí, o que é que a gente já pode levar nessa primeira compra? Olha, fica a critério dos nossos clientes, porque assim, a gente tem cliente que está começando a vender Romanel e é a primeira venda de tudo. Você que já tem uma outra renda pode somar, agregar mais ainda vendendo Romanel. Se você aí tem curiosidade sobre como ser, né, consultora, é só chegar aqui, as meninas estão preparadas para te receber e receber sempre muito bem, porque afinal, deixa eu contar uma história para vocês, a Romanel é uma das poucas marcas que dá toda a estrutura que você precisa para arrasar nas vendas, não é, amiga? Isso mesmo, a gente dá todo o suporte, a gente acompanha todos os nossos clientes e ajuda também os nossos clientes a realizar sonho. Eu não sei o que comprar, né? De primeira, as meninas aqui sabem aquelas peças que mais vendem, né? A gente dá toda a consultoria necessária para os nossos clientes. Muito bem. Então, se você quer adquirir a coleção Gil 10 anos e Anna Hickman, antecipe-se, porque, olha, o lançamento aconteceu ontem e já tem pouquíssimas peças na loja, porque é assim, ó. Boa, né, amiga? Isso mesmo. Obrigada, Simone. Obrigada você, Ju. Tchau.